Olá, Santa Bárbara do Oeste, olá, região, olá, Brasil, sejam todos bem-vindos. Está começando mais uma edição aqui do Jornal da TV SB Notícias. A partir de agora tem o Nilson Araújo aqui na telinha da TV SB Notícias e nós colocamos já o WhatsApp, é o 997-824426. Problemas aí na sua rua, no seu bairro? Pode encaminhar aqui, ó, envia pra gente, pra nossa central de jornalismo, tá bom, gente? É isso aí, hoje é terça-feira, que maravilha, terça-feira, 7 de abril de 2020. Vamos colocar também, claro, olha, o sinalzinho aqui, ó, pra você se inscrever. Isso, se inscreva aqui no canal da TV SB Notícias, clique aí no gostei e ative o sininho. Legal? Fica combinado assim. Você faz o jornal aqui junto comigo hoje, nesta terça-feira gostosa. Clima tá muito bom, né? A tarde promete chuva, né? Pode se preparar aí, viu? Olha aí, no finalzinho da tarde, início de noite, promete chuva. Na capital, hoje pela manhã, na madrugada, já estava chuviscando. E aqui pro interior, não vai demorar muito a chuva chegar não, tá bom? Olha, subiu para 84 o número de casos suspeitos do Covid-19 aqui em Santa Bárbara do Oeste. Este número foi divulgado na última sexta-feira pela Prefeitura de Santa Bárbara. Os resultados dos exames desses pacientes estão em análise nos laboratórios dos institutos Adolfo Lutz e Butantan e são aguardados. Até sexta-feira, eram 61 casos suspeitos em investigação, 22 descartados e 3 óbitos suspeitos em investigação, né? Então, atualizando aqui os dados para você. Olha, o ministro da Saúde, Luiz Henrique Mandetta, afirmou em entrevista coletiva na noite de ontem que vai continuar no cargo. A permanência dele à frente da pasta foi questionada depois de críticas feitas pelo presidente Jair Bolsonaro. Ontem o presidente se reuniu com ministros para discutir o futuro das ações do governo no enfrentamento à pandemia. O ministro da Saúde, ele disse assim, abre aspas, um bom médico não abandona os seus pacientes em tratamento. Fecha aspas. Então tá aí, ó. Mandetta permanece na pasta da saúde. Olha, falando da saúde, vamos falar agora sobre a decisão, né, o decreto. Inclusive hoje já está no Diário Oficial, o decreto da posição do governo, né, do governo do estado. O governador ontem, durante o período da tarde, se pronunciou e disse que vai manter a quarentena por mais 15 dias. Quarentena terminaria hoje, dia 7, e amanhã as lojas, o comércio, voltariam a abrir. Mas houve, então, mais um decreto, uma nova medida que foi tomada, então vai ter o prolongamento. E na contramão da decisão estadual de quarentena, a Prefeitura de Conchal, aqui em São Paulo, abriu ontem, no mesmo dia que o governador se pronunciou. A maior parte do comércio da cidade, em meio à pandemia de coronavírus, o decreto municipal que permite a reabertura do comércio inclui várias regras e exigências que foram divulgadas no guia, nas redes sociais da Prefeitura de Conchal. Segundo a administração municipal, um comitê avaliou que seria possível a abertura com medidas de prevenção. A cidade, no momento, tem 10 casos suspeitos de Covid-19 que estão em isolamento em casa e uma morte em investigação, aguardando também os resultados de exames. Olha, bem polêmico, muito polêmico, afinal, essa decisão do governador do estado de São Paulo. E a gente percebe aqui em Santa Bárbara do Oeste, ruas, elas estão movimentadas. Até o ministro da Saúde, ele disse, nós não queremos que vocês deixem de fazer caminhada, não é isso.
né? Mas que o distanciamento social seja preservado. Vou mostrar aqui as ruas de Santa Bárbara do Oeste hoje pela manhã. Veja só a situação. Olha aí, já mostrando essas imagens, você vê uma loja que está aberta, né? Uma loja de variedades. O porquê dessa loja está aberta, hein, gente? Ah, muita... Olha aí, muita gente está perguntando por quê. Porque ela é considerada um mini mercado. É por isso. Tem descartáveis, tem doces, tem alimentos. Então, portanto, é considerado. Assim como também, olha aí, ó, o movimento aí, ó. Olha lá, pessoal, hoje é época de pagamento então, hein? Opa, olha aí, ó, o povo saindo às ruas. Eu quero mostrar agora uma situação. Veja só que as imagens que você vai ver agora é dos bancos. Vou mostrar os bancos agora. Olha aí, ó. Aí em frente é uma lotérica. Uma lotérica aqui no centro de Santa Bárbara do Oeste, na rua Floriano Peixoto, esquina com a rua Santa Bárbara. Veja aí a aglomeração de pessoas. É por isso que eu falo, por isso que eu falo. Se vai manter a medida, o decreto de isolamento social, aí os bancos e lotéricas são considerados serviços essenciais. Mas veja aí, ó, que situação que tá, né? A gente mostrando aí as ruas, as agências bancárias aqui em Santa Bárbara do Oeste. Aí eu pergunto pro governo do estado, como é que fica uma situação como essa aí, ó? Hã? Você vê lojas pequenas, microempreendedores, as lojas fechadas, grandes redes de supermercados abertas, com uma aglomeração muito grande, intensa. Olha em frente desse banco aqui, ó. Aí, ó. É lá na... Aí, ó, a porta cheia de pessoas, né? Olha, algumas pessoas com máscaras, pessoal aguardando ali na fila. E aí, você imagina quando o governo federal liberar os R$600, hein? R$600. O que você vai fazer com R$600? Você vai fazer o quê? Vai ao supermercado comprar comida, não é isso? Só que com esse desemprego todo aí que está ocasionando, está ocorrendo no país, pagar suas contas vai ser difícil. Pessoas que aprovam essa medida, essa medida, nova medida de ampliação da quarentena, pessoas que não concordam com a situação, querem o comércio aberto. De um lado a saúde, do outro lado a economia. Olha, volta para mim. Eu acho que nem a cidade de Conchal fez. Eles fizeram lá um edital, estão tomando todas as medidas cabíveis. E se o comércio abrir com essas medidas, pode ser feito, né, para poder impedir até que as pessoas, ou melhor, pode ser feito, né, para que as pessoas não entrem nos estabelecimentos comerciais. Mas é muito difícil, né? Muito difícil. Então tomara que isso no dia 22, mas tem muita gente que não concorda com a situação. Você concorda com a prorrogação da quarentena no estado de São Paulo? Sim ou não? Hã? Você concorda com essa situação? E aí? Hã? Você concorda? Olha a Fernanda Mosna dizendo, por isso que eu falo que não adianta fechar nada, lotéricas, bancos e supermercados lotados, churrasco todos os dias, e os pequenos têm de fechar. Os mais prejudicados, infelizmente, são as micro pequenas empresas, viu, Fernanda? Infelizmente. Eu tenho aqui muita pena dessas lojas que tem aí o patrão, tem seus
dois funcionários. Tem loja que nem vai reabrir novamente, não vai reabrir. E esses são os mais prejudicados, né? Já que não pode aglomerações, eu pergunto por que essa quantidade de pessoas. Será que vai ter que ter um toque de recolher? É isso? Complicado, né, gente? Complicado. As opiniões. Vai lá, dá um sim ou não. Você é a favor da quarentena por mais 15 dias? Você é a favor da decisão do governo do estado de São Paulo? Sim ou não? Quero ouvir a sua. Pode gravar aí um vídeo também, fica à vontade. A Cristina aqui, ó, desejando bom dia. A Tânia Regina, você é a favor, sim ou não, à quarentena? A Tânia Regina diz que não. A Luciana Araújo diz que não. É muito difícil controlar esse povo, hein? Sem noção. A Lúcia Alves Faria, ela diz que sim, é a favor à quarentena. A Márcia Regina diz que não. Valdelina da Silva também diz que não. A Helena Bicudo, concordo sim com a prorrogação. Deve sim. Marcelo Silva, o Fábio Marcelo, eu estou ficando em casa para a minha segurança e para a segurança dos mais, das pessoas de mais idade, né? Mas eu só estou vendo idosos nesses vídeos. Pois é, o grupo de risco é que está indo para a rua. Como impedir isso? Como impedir isso? Eu acho que a Cristina Arruda, é isso? Eu acho que deveria trabalhar com medidas controladas. É a minha opinião também, ó. É isso aí, Cristina. Deveria trabalhar, mas com medidas controladas. Bacana a sua opinião. Pessoal aqui de Santa Bárbara do Oeste, olha aí. Não, vai ficar pior. Comércio vai falir, tem que voltar a trabalhar, tomando as precauções. Dá sim para trabalhar e se prevenir, pelo amor. Pessoal aqui da FISC Santa Bárbara, né, centro. Aí eu pergunto para você, e os funcionários dos bancos? E os funcionários dos supermercados, das lotéricas, dos serviços essenciais? Eles também não correm o risco de serem infectados? Eles são robôs, é isso? Eles não correm o risco de serem infectados com a doença e levarem a doença para casa, para a família, para dentro de casa? Você que vai ao supermercado, você cidadão, você também pode ser infectado por alguém que está ali? Porque não adianta ter aquela fita de isolamento em frente ao caixa, é? Não adianta. Se lá no açougue está todo mundo na aglomeração. Ah, eu quero trazer aqui uma imagem de um açougue, de uma fila de açougue dentro de um supermercado. Eu quero trazer. Se você tiver, envie aqui para a gente. Fica à vontade. Tem mais opiniões? Ah, vamos lá. A Valdelina da Silva. Não, eu não sou. Ela não é a favor da quarentena. Elaine também. Petrine, meu Deus, as pessoas estão se comprometendo neste vídeo. Sou a favor da quarentena. Ela diz que sim. Luciene Félix, sim. Ronaldo Amaral, sim. Maria Rita Castro, sim. A Juscelia Nunes, sim. É a Gislaine Suzana. Também sou a favor da quarentena. Bom dia, Nilson. Estou de quarentena, Maria Helena, por gato. Ô, Maria Helena, o que o cidadão brasileiro vai fazer com 600 reais, hein? Ô, governantes, vocês deveriam ter aumentado esse valor aí que vai ser oferecido para né, os trabalhadores informais, né, para os microempreendedores, né? 600 reais, o que você faz com 600 reais hoje no bolso? Praticamente nada, né? Praticamente nada. Isler Carvalho, eu concordo com a quarentena. Eu sou do grupo de risco. Eu e meu filho, mas os idosos não estão levando a sério. O grupo de risco é o que mais não está levando a sério. É isso que ele diz. Ednei Pereira, temos que se cuidar e respeitar, não queremos o que está acontecendo em Nova York com mortes descontroladas.
A Lucimara também diz aqui a sua opinião. Eu sou a favor da quarentena. Todo mundo tem que ser consciente. Ela. O que ela fala aqui também? A Elaine Perini Nilson. Mas se abrir tudo, teremos mais pessoas nas ruas. Pois bem. Mas é, fazer caminhada pode? Fazer caminhada pode? É? Pessoas, mais pessoas nas ruas, mais pessoas nas ruas. O que você entende por mais pessoas nas ruas? Vou dar um exemplo fácil, acho que isso vai ajudar você, internauta. Na loja da dona Maria da esquina, na loja da dona Maria da esquina. Escuta só o que eu vou falar, hein? Na loja da dona Maria da esquina. Quantas pessoas entram na loja da Dona Maria da esquina? Duas, três pessoas, quatro pessoas. Olha lá. E dentro de um supermercado? Volta aquela imagem para mim da lotérica. Olha aí, ó. Na loja da Dona Maria, entra duas, três pessoas. Mas na lotérica entra mais. No açougue entra mais. Aí, ó. Hã? Pois bem, e aí quem perde nessa são os pequenos microempresários. Tudo bem, a favor da quarentena, como lidar com uma situação como essa aí que nós estamos mostrando? Você é a favor da quarentena. Como resolver, como o governo do estado vai resolver lidar com essa situação, principalmente dos bancos em todo o Brasil, viu? Tô falando só aqui de Santa Bárbara do Oeste não, viu, gente? A Gislaine Suzana, verdade, não faz nada com R$600. Só o meu aluguel é 850. Olha aí, e dá para comer, pagar água e luz? Hã? Dá para fazer isso? Pois é, né, gente? Se eu ficar aqui lendo aqui, ó, né? Os seus comentários, o comentário de vocês aqui, eu fico o dia inteiro com o programa hoje, né? O pessoal participando, interagindo aqui junto conosco, mas a sua participação é muito importante. Muitas pessoas disseram que é a favor da quarentena, outras pessoas disseram que são contra a quarentena, né? Agora, vamos ver esses 15 dias aí como que vai ficar. Infelizmente, muitas pessoas desempregadas nessa crise do Covid-19. Esperamos, colocamos toda essa situação nas mãos de Deus para que Ele possa nos dirigir, dirigir o nosso país, os nossos governantes, as nossas lideranças a uma situação que resolva esse problema, né? Gente, obrigado pelo carinho, valeu a você que está sempre junto conosco. Lembre-se, se você tiver uma imagem aí do seu bairro, entre em contato conosco através do WhatsApp 997-82-4426. Envie aqui junto com a nossa redação, o pessoal vai estar aqui colocando no ar. Você pode gravar um vídeo de 15 segundos, dê a sua opinião, a sua sugestão aqui para a gente estar mostrando aqui a sua ideia, a sua sugestão, tá bom? E vamos, que hoje é terça-feira, que essa terça-feira seja uma terça-feira cheia de luz, cheia de bastante notícias boas, porque falar para você, ultimamente não tá fácil, né? Mas lembre-se, você pode contar comigo, mexeu com você, mexeu comigo, tchau!